Deixa eu te fazer uma pergunta. Você divulga os seus trabalhos com arte e nada dos clientes fecharem? E quando eles entram em contato com você e descobrem o preço, falam que tá caro? Se a resposta for sim, eu vou te ajudar a resolver esse problema nesse vídeo. Oiê, aqui é a Gilberte, artista de lettering muralista, e essa situação acontece com mais frequência do que você imagina. Principalmente se você é um artista que está começando a vender a sua arte agora, só que está completamente perdido no que fazer para conseguir valorizar o seu trabalho, gerar esse interesse nos clientes e poder cobrar um valor justo pelo que o seu produto ou serviço merece. E esse vídeo é justamente para você parar de cometer esses erros que te impedem de vender a sua arte. Existem várias formas de você valorizar o seu trabalho com a arte, e hoje eu vou falar de três delas, das que eu considero mais importantes e que eu aplico aqui para poder valorizar o meu trabalho, para que eu consiga vender a minha arte, sem que eu precise ouvir aquele "ai, mas tá caro", ou então "ai, o fulaninho faz mais barato". Mas antes da gente começar a falar dessas três formas de valorizar o seu trabalho, vamos partir de um elemento principal, que é a divulgação diária. Independente do tipo de estratégia que você vai escolher para valorizar o seu trabalho, a primeira delas, tudo tem que partir da divulgação. É importantíssimo que essa divulgação aconteça. Afinal de contas, como que a pessoa vai saber que você está vendendo o seu trabalho se você não diz que está vendendo? E não adianta só postar uma foto belíssima no seu feed da sua arte com uma moldura linda. Não adianta, só isso não é o suficiente. A venda não vai ser feita a partir da foto. Ela precisa ser feita de maneira explícita. Ela precisa aparecer na sua fala dos stories, na sua legenda dos posts, porque senão vai ser só mais uma foto bonita que o cliente acabou de ver de uma arte legal no feed dele do Instagram. Tem uma expressão super famosa que com certeza você já ouviu, que é aquela: entendeu o que é que eu desenho? E ela se encaixa perfeitamente nessa situação. Deixe o mais claro possível, de todas as formas e em todos os canais que você puder, o objetivo daquele post. Se é um post de venda, deixe claro que você está vendendo. Se é um story para fazer propaganda do seu novo produto, do seu novo serviço, deixe claro isso também. Dito isto, agora que já estamos ali alinhados, estamos no mesmo nível da conversa, bora para as três orientações que eu separei para te ajudar a valorizar a sua arte e você poder vender seu trabalho. A primeira delas é: mostre o seu processo. E quando o cliente vê aquela arte linda que tá lá no seu feed, na moldura belíssima, ele não consegue associar de imediato quanto tempo que você gastou para fazer aquele trabalho, quais as técnicas que você aplicou naquela peça, quais foram os materiais que você utilizou, se eles são materiais de boa qualidade ou não. E é por isso que muitas vezes ele não enxerga o valor no seu trabalho, porque ele ainda não tem consciência de tudo que tá por trás, de todo o tempo, de todo investimento, de todos os custos envolvidos. Mas ele não tem ainda, porque a partir de agora, depois desse vídeo, você vai começar a pensar em formas estratégicas de como mostrar o processo e o desenvolvimento das suas peças. Então é importante que você mostre esses bastidores, desde a primeira ideia do produto, até ele ser embalado, os primeiros rabiscos, até o cheirinho que você coloca na embalagem. O seu cliente em potencial, ele precisa ver que o seu produto não é igual aos outros. Não é só mais um ali no meio de um monte de coisa que ele vê no Instagram, que ele não vai encontrar nada parecido, nada que chegue perto da qualidade que você entrega, da experiência que você gera, com todo o cuidado e a qualidade que você faz. Isso ele não vai encontrar em loja de departamento nenhum, porque aí sim ele vai entender por que que o seu produto e o seu serviço custam exatamente aquilo ali. Porque tem toda uma experiência por trás e ele só vai conseguir experimentar essa experiência consumindo de você. Mas para que ele tenha consciência disso e que essa consciência vá aumentando cada vez mais, é preciso que você mostre a ele de forma recorrente. A segunda forma de valorizar o seu produto é mostrar ele finalizado e, de preferência, sendo usado. Porque a pessoa já pode ter entendido que você está vendendo, pode até ter gostado ali do seu produto e do seu serviço, mas ela ainda não sentiu, não enxergou a necessidade de adquirir aquele produto, porque ela não entendeu como ele vai ser útil na vida dela. E é aqui, nesse momento, que os artistas cometem o maior erro de todos, que eu considero, e eu mesma cometi por alguns anos, tá? Só não aconteceu pra ninguém. Que é mostrar a sua arte só numa folha de papel. Eu já comentei em algum vídeo que eu postei aqui, se não me engano, foi dos piores erros que eu cometi quando eu tava começando, e esse definitivamente é um deles. Mas ele é tão importante e ele passa tão despercebido que eu precisava trazer ele nesse vídeo de novo pra chamar a sua atenção. Muitos artistas cometem esse erro de postar a arte numa folha de papel, ela lá sozinha, espalhada na foto, sem ninguém, sem uma moldura pra abraçar ela, sem uma finalidade, sem um objetivo.
novo. E é óbvio que essa estratégia não vai funcionar. É óbvio que essa arte não vai chamar a atenção de ninguém, não vai fazer com que ela sinta o desejo de comprar o seu produto, porque ela não tá nem conseguindo enxergar um produto através de uma folha de papel. Ela não tá ali passando o feed do Instagram, de repente ela para na sua foto com uma arte na folha de papel e pensa: era isso que eu tava procurando. Vamos de exemplo, porque eu sei que vocês adoram exemplo, e óbvio que vou trazer exemplos da minha vida, da minha experiência, porque vocês sabem que já trilhei um caminhozinho aí, já dei muito tropeço na divulgação do meu trabalho. Vou dar uns exemplos aqui, vocês me digam se eu tô certa, se eu tô errada, se eu tô viajando. Você pediria um orçamento em parede, vendo só esses dois esboços aqui, no lápis, papel vegetal, ou vendo essas artes já aplicadas no local delas, definitivo, finalizadas e mostrando como seria o uso delas? Outro exemplo: você encomendaria um quadro dessa forma aqui, só no papel vegetal e no esboço feito a lápis? Ou vendo ele finalizado numa moldura, numa foto caprichada? Entenda uma coisa: não é porque você está no papel de vendedor ali naquele momento que você não vai pensar com a cabeça de cliente. Você está vendedor naquela situação, mas se você for parar pra pensar, você consome coisas como cliente todos os dias e às vezes mais uma vez ao dia. Então pensa como cliente na hora de mostrar o seu trabalho, tá bem? Mostre o seu produto e o serviço como você gostaria de vê-lo, finalizado e sendo utilizado. Vamos recapitular aqui. A gente já falou sobre mostrar o seu processo, mostrar o seu produto finalizado e sendo utilizado. Agora, para fechar esse ciclo, vamos para a última forma que eu separei aqui para você poder executar do lado daí e valorizar o seu trabalho com a arte. Mas antes, se esse vídeo já te ajudou até aqui, não se esquece de se inscrever no canal, ativar as notificações e mandar esse vídeo para algum outro amigo artista que também tá precisando desse conteúdo. Ajude seu amigo artista e ajude essa anja aqui a crescer esse canal para que eu consiga trazer mais conteúdos. E ó, a gente tá chegando aos 200 inscritos. Ajude essa anja a bater essa meta. Agora que os avisos de praxe já foram dados, vamos voltar aqui ao nosso assunto. Deixa eu te contar a terceira orientação que eu separei para te ajudar a valorizar o seu trabalho com a arte, que é mostrar os depoimentos, os feedbacks que você recebe dos seus clientes depois que você entrega o seu produto e que eles já estão sendo usados. Quando a gente mostra para o nosso público, para os clientes em potenciais, o que os nossos clientes estão achando do nosso trabalho, do produto e do serviço que eles receberam, além de dar muito mais confiança para um possível cliente entrar em contato com você e fazer uma encomenda, pedir um orçamento, gera ainda mais vontade e a necessidade desse possível cliente querer ter essa experiência que o outro cliente teve. É isso que a galera do marketing digital chama de prova social. Você tá dando uma prova para as pessoas que ainda não te conhecem, que você é confiável, que você entrega o que você promete, que a sua experiência é única e que eles vão se surpreender quando o produto chegar na casa deles. Quem não quer passar por isso? Me responde. Mas aí você pode me perguntar: Ju, mas eu ainda não tenho nenhum cliente. Como que eu vou conseguir esses depoimentos? Eu ainda nem comecei a vender minha arte. E aí a gente tem duas formas de lidar com essa situação. Ou você pode contar como seus produtos e serviços mudam a sua vida quando você consome eles. No caso aqui, por exemplo, das minhas artes em parede, eu posso contar como elas me ajudam no meu cenário a tirar foto, elas estão sempre conectadas com a minha identidade visual. Ou você pode presentear algumas pessoas ali bem selecionadas e aí pedir o feedback delas, pedir o depoimento delas, saber o que elas acharam. Isso é ótimo também para quem tá começando, porque é uma forma de ter aquelas críticas positivas, né? Aquelas críticas que vão te ajudar a melhorar e a evoluir o seu trabalho. Mas se o seu trabalho já tá bacana, com certeza você vai ter uns depoimentos legais aí que você já vai conseguir compartilhar. Quando a gente já tem esse primeiro feedback e a gente divulga, os nossos outros clientes sentem a vontade de dar a opinião deles também, de contar a história, de como foi a experiência deles, de como eles estão usando o seu produto. As pessoas gostam de ver que a opinião delas é valorizada e que importa. E por isso é muito bacana a gente divulgar o depoimento desses clientes, que é mais uma forma deles se sentirem parte do seu universo. Essas três orientações fizeram sentido pra você? Vão te ajudar a divulgar o seu trabalho de uma forma diferente agora? Me conta aqui nos comentários. E ó, tem vídeo novo toda quarta e todo sábado, às 6 horas. Então se inscreve no canal se ainda não for inscrito, ativa as notificações pra você não perder nada sobre formas de trabalhar com arte e os bastidores da vida de um artista. Te vejo no próximo vídeo e tchau!